beba devagar. Cuidado, está quente. Devagar, devagar. A senhora sabe que esse seu nervosismo me inquieta. A senhora foi sempre uma pessoa segura de si mesma, independente. É verdade, seu amor. Pela primeira vez na minha vida, eu estou me sentindo perdida. Mas de que se trata, dona Grace? Eu preciso falar, tio Romão. Não, o senhor sabe o que eu estou pensando. O senhor é um espírito de luz. O senhor sabe o que eu estou pensando. E eu acredito nisso. Eu sou espírita. Eu acredito. Eu tenho até um protetor que é uma freira abadesa. Eu sei, a senhora já me falou nisso, já me falou. É. Pois é, eu... Preciso mesmo falar, tio Romão. O senhor não sabe? Pelo que eu posso sentir, a senhora está com um grande drama de consciência com relação à sua amiga, a dona Silvia. Eu sabia que eu não precisava falar. É isso aí, um drama de consciência. Porque, tio Romão, eu insisti com a Silvia, mas eu insisti muito, eu pedi, eu implorei, eu enchi, eu insisti para que ela me fizesse um favor. Sim. O senhor sabe, né? Eu queria que ela distraísse o seu Bruno para ele largar do pé da Rosemary e do Johnny. Eu já entendi essa parte. É. Ela não queria, não. Não, ela... Acho o seu Bruno chato, um quadrado, irritantemente antiquado. Sim. Tudo isso que o senhor sabe que o seu Bruno é. Mas eu tanto falei que ela acabou cedendo. E agora, tio Romão, que ela... Que ela tá conseguindo, que ela conseguiu... Sim, isso aborreceu a senhora, não é? Eu tô jogando a Silvia nos braços do Dr. Barreto. Eu tô insistindo agora pra Silvia se casar com o Dr. Barreto. Pode isso? Pode, tio Romão? Eu não sei por que que eu tô fazendo isso. Por que que eu tô assim, quer dizer, chateada, irritada com a Silvia, com a pobre da Silvia? Por que? Eu fico me perguntando. Não sei, não descubro a resposta, tio Romão. Calma, beba o seu chá. Devagar. Como a senhora é uma pessoa leal, a senhora ficou preocupada, não é? É, eu fiquei preocupada com toda a razão. Eu tô muito preocupada, porque... Devagar. Eu estou insistindo pra Silvia casar com o Dr. Barreto, sabendo que a Silvia não gosta do Dr. Barreto. Sim. Ora, pra eu tomar uma atitude dessa, pra eu fazer isso... Só se eu tivesse interessada no seu Bruno. E eu não estou. Não. A senhora não está. A senhora está apaixonada por ele. Não. Tá se sentindo melhor, tá? Uhum. É? Deixa eu ver se... Nossa, mas como ela tá com a mão fria. Não! Não, Mariana! Que foi? Olha, papai, ela tá querendo enfiar o dedo nos olhos. Não, deixa ela enfiar o dedo no olho, não, no olho, não. Esses olhos lindos. Mariana. Você vai ficar cega, menina. Não, não faça isso. Eu quero. Elisa, me ajuda. Ela quer enfiar. Elisa, segura. Não faz assim, mas ela quer. Eu tô falando. Daqui a pouco ela tem um ataque e fica furiosa. Ah, não seja burra. Não se meta. Sai daqui. Vai embora daqui. Vai embora daqui, tô mandando. Depressa. Sai daqui. Que é isso? Onde é que você vai? O senhor não mandou embora? Oh, não. Não, Mariana, vem cá. Vem cá. Senta aqui. Olha, ele falou com a Frosina, não foi com você, não. Não é pra você ir embora, eu não ia te mandar embora. Tá vendo? Ela endoidou de vez. É. Que bobagem. O que será que tá acontecendo com ela? Casa com ela e o senhor acorda um dia enforcado, viu? O senhor não tá percebendo que ela perdeu o juízo? Não tá enxergando isso? Mariana? Uhum. Olha pra mim, Mariana. Olha. Isso. Você sabe quem eu sou? Hã?
Ha, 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 ha.